1.331. Hora da apresentação de Rebeca Andrade. Vamos ver a apresentação da brasileira, a terceira no salto. Uau! Bem demais, Diogo! Como a gente falava também da Bios, a Rebeca, ela é ímpar, ela é uma ginasta muito forte, uma ginasta muito competente. Que salto! Que salto! Que competição das brasileiras! É, esse abraço aí resume, porque foi fantástica, porque ela sobra energia e ela passa um pé para fora, mas é, foi uma série muito bem executada. Aí a repetição da nota da Rebeca. Com 14.900, o Brasil na primeira posição até